supermercado, bem fácil de ser feita, bem simples. A gente vai fazer com 500 ml, vai estar triplicando, vai fazer 1,5 litro e com a mesma qualidade, mesma consistência. Então já assistam o vídeo certinho. Se ficar alguma dúvida, deixa nos comentários, e se gostaram, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita que você vai estar rendendo bastante aí o seu multiuso. E se tiver algum pedido de vídeo, já deixa nos comentários também, que eu vou estar trazendo para vocês aí. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. De multiuso, ó, vou estar utilizando aqui só 3 ingredientes, só 2 além do multiuso. E o multiuso que eu vou estar utilizando é esse multiuso aqui da Veja, ó, 500 ml de multiuso. Lembrando que pode ser qualquer multiuso que você encontrar no mercado, você gostar de utilizar e quiser uma quantidade maior dele, se encaixa nessa receita aí. Então aqui eu tenho 500 ml de multiuso, 1 litro de água. Ó, aqui eu tenho 900 ml e aqui eu tenho 100 ml. Então soma 1 litro aí o total de água. Aqui eu vou estar utilizando para dissolver o nosso bicarbonato aí. E aqui eu tenho 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato eu já ensinei a fazer aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. É bem fácil de ser feito, só vai 2 ingredientes aí. E aqui tem esse ingrediente que ele é totalmente opcional, que eu acabei não mostrando no início, que é o corante, que ele é somente para dar cor ao nosso produto aí. Ó, esse corante ele é caseiro, eu já ensinei a fazer aqui no canal. Vou deixar passando nesse card em cima. Só leva 1 ingrediente e água, então é bem fácil de ser feito, se encaixa nessa receita, a depender da cor que ele ficar, e em outras receitas aí também. Aqui eu vou iniciar, pessoal, dissolvendo o bicarbonato, ó, 100 ml de água que eu coloquei separado. Eu vou colocar aqui no bicarbonato, vou mexer ele para dissolver o máximo que eu conseguir aqui, porque nessa quantidade de água ele não vai dissolver por completo, então você mexe, ele vai ficar na cor de um leite aí. Agora aqui eu vou deixar ele um pouquinho de lado. Agora aqui eu vou vir com a minha bacia. Ó, vou estar adicionando os 900 ml de água que ficou aí. E vou estar adicionando agora o multiuso. Lembrando que esse multiuso, a textura dele é líquida, ele não é grosso. Olha a textura dele aí, ó. Aí você vai mexendo bem para misturar. Ele é bem cheiroso aqui, pessoal, dessa marca que eu estou utilizando. Ó, já misturei bem. Agora, para potencializar ainda mais ele, eu vou estar adicionando aqui o meu bicarbonato. Dá mais uma mexida nele. Adicionar aqui no multiuso. Ó, vou mexer mais um pouquinho aqui para não ficar nada no fundo. Lembrando que esse bicarbonato é para potencializar mais nosso multiuso, não para engrossar ele aí. Você quiser que ele esteja na textura de um detergente, na consistência, você adiciona amida aqui. Vou deixar o card em cima de uma receita de amida caseira que eu já ensinei a fazer aqui no canal, mas o bicarbonato nessa receita entrou para potencializar ainda mais nosso multiuso. E tá prontinho aqui, pessoal. A gente conseguiu triplicar ele. Ele é 500 ml, então aqui a gente fez 1,5 litro de multiuso. Agora eu vou estar passando para o recipiente. Eu vou estar utilizando esse vasinho aqui, e mais um vaso de 1 litro. Aí vocês vão ver certinho engarrafando, ó, a consistência dele aqui. Ó, aqui eu vou estar borrifando um pouquinho de álcool nessa espuma e vou estar mostrando para vocês a textura dele aqui, ó. Olha aí, pessoal, mesma consistência, a mesma textura do mercado aí, líquido, da mesma forma, porém bem mais potente. Agora eu vou estar passando para minhas garrafas aqui, como eu falei para vocês. Então, pessoal, já está prontinho aqui a nosso multiuso multiplicado. Ó, já engarrafei. Esse aqui, ele tem 1 litro, como eu falei para vocês. Deu para a gente triplicar com 500 ml. A gente conseguiu aí 1,5 litro de multiuso, sem perder a qualidade. Ótimo, da mesma forma desse comprado no mercado. Eu mostrei para vocês o corante, eu acabei não utilizando, porque essa cor dele já é uma cor aí muito boa, então não precisou estar utilizando aí. Eu recomendo bastante vocês fazerem essa multiplicação, porque fica muito bom. E você pode utilizar na limpeza geral aí, onde você utilizar o multiuso, você pode estar utilizando normalmente ele aqui, ó. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe um gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa multiplicação do multiuso do mercado aí. Você só vai ter uma quantidade maior e com a mesma qualidade. Se tiverem algum pedido de vídeo, já deixa nos comentários que eu vou estar trazendo para vocês. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos. Ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!